chegou aqui nessa obra aqui, tinha um monte de terra aqui, né? Tinha outro monte de madeira ali. E a dona da obra, querendo realizar o sonho dela, né, cara? Porque ela achou também que ela teria que morar numa casa de pau-a-pique e várias pessoas veio aqui para fazer uma casa convencional para ela, e ela não quis, né, fazer essa casa convencional. Né? Ela escolheu fazer de pau-a-pique. Ela escolheu fazer de pau-a-pique, não sei por qual motivo também, né? Ainda não entrei nesse detalhe com ela. Mas aí a gente veio, pegou, encarou isso aqui, né? Que eu nessa pegada que eu tive aqui dessa obra, aconteceu vários imprevistos também, né? Na minha vida. E algumas coisas atrasou também um pouco, muita chuva também foi atrasando, né? Mas as coisas é assim mesmo, né, cara? Nunca a gente programa o que é para acontecer, né? Mas deixou discípulo, né? Porque tem pessoas, acho que... Tem várias pessoas que aprenderam a trabalhar, que estão exercendo a profissão, né? Já estão exercendo, né? É. E acho que o mais importante para mim é isso, né, cara? Você não precisa passar para 1.000, né, cara? Mas se você passar para 10, está ótimo, cara. Esses 10 vai passar para mais 10 e vai multiplicando, né, cara? Daqui a pouco vai ter vários bioconstrutores, principalmente nessa região aqui. Né? Porque aqui nessa região é um lugar que é muito pessoal de São Paulo que está vindo, pessoal de fora que está vindo, interessado na bioconstrução. Já tem mesmo. A consciência. É, já tem uma consciência. É, melhor, já, né? Tem uma consciência que quer construir com esse tipo de material, e vem aqui, várias pessoas vêm visitar a obra aqui também, e ficam encantados com a obra, né? Que legal. Uma coisa que do passado veio para o moderno, né, Chico? E essa coisa que do passado veio para o moderno, as pessoas querem voltar ao passado, mas querem implantar o moderno dentro do passado, né? Isso é muito bom, cara, porque... Você vê que no pau-a-pique você faz coisas. Tem pessoas que falam, ah, dá para você fazer uma casa primeiro andar, dá para você fazer uma casa terra, dá para fazer uma casa... Você vê a altura dessa casa. Essa casa é uma casa alta, né, cara? Sim. E ela é toda feita de pau-a-pique. Ela é toda menos feita. Menos a parede do... Menos o banheiro. Né? É, menos os dois banheiros que foram feitos de alvenaria, né, cara? Ô, Biscuit, então, você me pegou de surpresa. Eu não sabia desse movimento seu na sua vida, sim, né? E, então, assim, não sei, deixo você à vontade se você quer mostrar a casa porque está encerrando ou você quer compartilhar. Não, vamos mostrar a casa. Quer mostrar? Vamos mostrar. Legal. Essa casa tem, então, quantos metros quadrados? Essa casa tem em torno de 100 metros quadrados. É, essa parte daqui de baixo aqui, né? Contando a varanda também? Contando a varanda, né? Então, são duas... Não, contando essa varanda vai dar mais, vai dar uns... A 130 metros, mais ou menos, 120 metros. É. Então dá 130, uhum, né? É. Então são duas suítes. São duas suítes, dois quartos, né? Aí tem um depósito, uma lavanderia, são três banheiros, né? São dois banheiros, um lavabo. Aí tem a churrasqueira do lado de lá. E a cozinha emendada com a sala. E aqui uma cozinha americana, né? Que a gente fez a cozinha e a sala junto. Uhum. E é uma lareira que ela montou, que a gente montou para ela também, né? E aí trabalhamos com bastante vidro aqui também, né? Uns vidros grandes também que a gente trabalhou aqui. Escuta, essa cordwood, é a primeira vez que você fez, não? Grande assim é. É. Primeira vez. Já fiz várias cordwood pequenas. Qual que é a maior dificuldade e qual que é a maior vantagem? A maior dificuldade das cordwood é isso, que é que a madeira ela tem que estar bem seca, cara. Uhum. Aqui no caso que a gente trabalhou com a madeira meia verde, daí a gente teve ficar fazendo manutenção várias vezes aqui. Teve que fechar as frestinhas. Porque fechar as frestinhas, a madeira vai secando, ela vai diminuindo, né? Uhum. Aí vai dando algumas rachaduras. Cordwood é essa parede que está aí atrás, viu, gente? Para quem não sabe. É, cordwood é uma parede feita de madeira, né? De eucalipto, no caso, né? Que a gente trabalhou aqui, uhum, toco de eucalipto. E ele não é tratado de eucalipto. Isso aqui a gente somente passou óleo queimado nele. Uhum. Não passou nenhum outro produto nele. E o que une é uma massa de cimento com que areia. Que une é uma massa, é. A gente aqui usou uma massa de cimento com areia fraca até, né? Não precisa ser massa forte. Aí depois a gente fez um rejunte. Depois que a gente montou ela, a gente veio e fez um rejunte nela com a massa um pouco mais forte. Beleza. Escuta, o que mais que a gente podia falar aqui de diferente que teve? As paredes de pau-a-pique. É. Quando a parede de pau-a-pique é alta, ela pede umas travas. Ela tem que ter uma estrutura a mais, né? A mais, né? É.
Tá, mais de 3 metros, assim, já começa... É bom você ir travando ela, né? Você ir estruturando ela, trabalhar com bambu um pouco mais maduro, né? Para que ela não entenda, né? Também. E daí você trava bem os cantos dela também, né? Travou bem os cantos dela, ela já segura bem. Então, amarrar bem o bambu e não deixar para barrear com muito tempo, né? Tipo, igual uma parede alta, assim, é bom você fazer ela hoje, amanhã, depois de amanhã, já tá começando a barrear ela. Por quê? Que acontece? Porque senão o bambu vai soltando tudo, tipo. Das amarras? É, ele vai soltando das amarras, porque ele é um bambu verde, né? Ah, tá. E como eu gosto de trabalhar com bambu verde, porque é o que eu falei, o bambu quando ele tá verde, ele seca, ele segura o barro, né? Uhum. E aí quando ele seca, se você amarra ele e deixa uma semana, 2 semanas... Ele laceia. Ele vai laceando. Daí quando você barreia ele, tende ao barro começar a descer também. Sim, claro. Entendeu? Daí começa a dar muito problema na parede. Daí a parede começa a dar rachadura e essas coisas tudo, né? Então, eu tô vendo que aqui, ó, embaixo desses vidros, você colocou essa... É uma trava, é isso? Isso é uma trava para segurar essa madeira de baixo aí que tá sendo... Que a gente tá montando essas portas agora aí, cara. Aham. E aí, porque se não botar essa trava aí, como é o eucalipto que a gente usou também, o eucalipto empena muito, empena, né, Chico? Né? Tá. E aqui, como bate muito sol da tarde, certo. Aí ele com certeza ele ia empenar e podia dar um problema qualquer nessa parede aí também, cara. Porque essa parede também é pau a pique, né? Tá certo. Ok, esse piso aqui é um tijolo? É, esse é um tijolo. Esse tijolo que ela comprou lá em Sapucaí Mirim, é um tijolo próprio para piso, cara. Mas é um tijolo bem queimado. É, ele é um tijolo, ele é um tijolo vitrificado, né? Vitrificado. É. Será que você teve curiosidade de perguntar se é na queima que faz isso? Como que é o deve tipo? Ser na queima, Chico. Isso aqui eles devem queimar e depois requeimar de novo, né, cara? É igual cerâmica, quando você queima ela e depois quando você vitrifica ela, você queima ela novamente, pra né? Para dar resistência. Para dar resistência dele, cara. Legal. Lareira você já tinha feito? Lareira, já fiz algumas lareiras já, assim, mas outros tipos, né? Cada caso que você faz é uma história, né, Chico? Cada caso é uma história, cada lareira é uma história, cada fogão é uma história. Porque é uma dimensão, né? Diferente, é um material diferente que você tem à disposição. Aí... É, também, material diferente, desenho diferente, né, cara? Então você tem que inventar então, todo momento. Daí cada vez você vai inventando e vai... E as coisas vão saindo e cada coisa é um artesanato, né? Uma casa de terra crua, essas coisas aí são praticamente peças artesanais que você faz uma peça só, né? É verdade. Não repete a mesma peça em outra casa. Dificilmente, se for fazer outra casa, vai sair uma lareira igual essa aí, né? Uhum. Tá certo. Ali você deixou, ali debaixo da bancada, você deixou o vidro com o pau a pique... Aparente, né? É, ali ficou o pau-a-pique aparente. Né? É, ela queria mostrar o pau-a-pique para que quando alguém viesse aqui na casa visitar a casa, entendesse como é que tinha feito essa casa aí, né? Qual foi o tipo dessa técnica que foi usada aí. Podia ter deixado uma parte com o bambu mesmo, aparente, né? Só o bambu aparente? É, fazer um quadradinho ali no meio. Ah, tipo, sem o barro, né? Sem o barro, né? É, sem o barro. É porque do outro lado, né, Chico? Vai ser um armário, né? Aham. Uhum. E como vai ser um armário do outro lado, aí ela pediu, ela pediu para rebocar do outro lado lá, tá porque certo. Onde foi feito o balcão, foi feita a pia também, né? Uhum. Isso aí tudo a gente fez aqui também, né? Legal. Foi tudo montado aqui também. Agora, as tintas, né? Como é que você fez das paredes? Que eu tô vendo que tem várias cores. Então, essa parede aqui a gente usou tinta de piso, né? Tinta de piso. É. Ela não quis fazer com cal, nada mais natural. Não, ela na real ela queria fazer um cimento queimado aqui, né? Mas acabou que ela trouxe, tem um cimento queimado aí, mas não ficou bom. O cimento queimado tinha muito brilho. É. E daí eu dei a ideia para ela que o fosco iria ser essa tinta de piso, né? Uhum. Que era um concreto, né? E aí eu acho que ficou legal, deu uma estética legal na casa, até mesmo pela cor dela, né? Acabou combinando com a cor da casa, né? Aí o resto, tudo aqui é cal. O resto é cal? É. Você colocou alguma coisa na cal? Colocando pigmento, né? Eu usei o xadrez. O pó-xadrez aqui. O xadrez amarelo. É, usei o xadrez amarelo, daí depois ela trouxe uns pigmentos ocre, preto também, a gente usou aí, mais a casa. Aí essa parte de dentro aqui, alguns quartos foram... com xadrez e outros foram com a bisnaga. Essa parte da sala aqui mesmo foi com a bisnaga.
Escuta, o Valdir estava falando, você não colocou cola, aquela cola branca No cal? No cal. É porque esse cal que a gente comprou já vem com pigmento já, né? Aí não, como você não coloca terra, daí você não precisa colocar a cola branca, né? Ah, é? A cola branca você coloca quando coloca a terra. Mas mesmo na parte de fora eu coloquei cola branca também. Uhum. Porque é onde pega mais chuva, né? Tá. Mas na parte de dentro aqui a gente não colocou. A gente colocou praticamente só o cal. Legal. Escuta, então, Biscuit, eu não sei mais muito o que perguntar para você, até porque já que você não... Vai dar um período de descanso. Eu já quero que você entre nesse período de descanso já. Sim. E não vou te ficar chamando para outro mundo aqui. Então eu quero agradecer todo esse tempo que nós tivemos junto, que eu lembro bem lá no comecinho, foi lá no Freitas, sim, né? Na casa do Gordinho. É. Foi a primeira vez. Acho que foi a primeira vez, né? Foi a primeira vez que eu fiz. Ou foi no... Ou foi no museu, não no sei. No museu. É, acho que foi no museu. É, mas assim, que você estava fazendo uma obra mesmo. Foi... Sim, foi lá no Gordinho, é. Que foi muito engraçado aquela obra lá mesmo. É. Aí todo mundo ligava, não, mas com 2, 3 mil você faz numa casa. Pois é. Falei, não, se você pegar, você faz, né, meu? Mas se você for pagar mão de obra, aí aquele dia lá as coisas ficou mal elaborado, mal, né, cara? Porque... Mal explicado também, né? Porque uma casa que você vai ganhando material, pegando material caçamba e não tem pressa de fazer e tem mão de obra disponível, lógico que vai ficar mais barato. É. Uhum. E era o caso ali, né? Era o caso ali, né? É. Ali, como era uma casa que ele estava precisando, tinha casado, recém-casado, e precisando de um lugar para morar, e a gente, o presente, ele na época trabalhava com nós, né? É. E daí o presente que a gente deu para ele foi aquela casa lá. Que legal. Que ele está lá até hoje, né? Uhum. Assim, sempre que a gente se encontra, ele está muito feliz lá também. E até já aumentou uma parte dela, né? Porque o menino dele já está crescendo, daí precisou fazer já mais um quarto lá. Não sei se é um quarto, uma cozinha que ele fez na frente lá, eu não cheguei lá ainda. Mas aí ele está lá. Então, Biscuit, eu quero agradecer você, porque você é uma pessoa que todas as perguntas que eu faço, você responde e você faz questão de explicar. Sim. Que é para o outro aprender mesmo, né? Claro, é. Isso aí é... A gente não tem que esconder nada, né, Chico? Eu tudo sinto que eu acho que pessoas igual a você, igual eu, assim, eu pensei, quanto mais eu dou, mais eu recebo, cara. É, com certeza, meu. É um truque tão bom, é, né? Que as pessoas... Porque a gente está sempre aprendendo também, né, Chico? Claro. Você nunca sabe tudo, né? Você nunca sabe nada, né? Então, tudo, cada dia que a gente passa, a gente aprende. Eu aprendo convivência, eu aprendo trabalho, eu aprendo a conviver com outras pessoas também, né? É. Que é engraçado isso, cara. Você tem que conviver com as pessoas, você tem que ter um jogo de cintura também, né? Opa! E quando você trabalha numa obra mesmo, tem dia, tem 5, 6 pessoas aqui. Se administrar, né? Aí você tem que se administrar, porque de repente tá um meio, porra, um se batendo, né, um com o outro. Aí o que você tem que fazer? Tira ele daqui, bota ele lá do bem outro lado, lá. Outro. E bota o outro lá do outro lado. E daí daqui a pouco vai tomar um café, tá todo mundo resolvido e todo mundo volta na paz de novo. Mas você tem que sempre estar tomando conta disso, né? Para que essas coisas não... dá estresse também, né? Claro, de vez em quando dá um entender, pequeno né? estresse. Senão o serviço não é. É, também. Mas é isso mesmo. O ser humano, né? Cada um tem seu pensamento, cada um tem sua filosofia de vida também, né, cara? E por mais que todo mundo venha para aprender, alguns já sabem um pouco mais, outros vêm para aprender, mas o esquema é esse, cara. É você não perdeu a história, né, cara? Não perdeu o fio da meada, né? Como se fala, né, cara? Tá sempre ali, sempre todo mundo junto e sempre todo mundo... Eu procuro sempre fazer que a obra fique um espaço harmonioso, né, sim, cara? Para que sim. todo mundo trabalhe feliz, né, cara? Embora... O salário é pequeno, mas a felicidade tem que ser grande, né, cara? Então, se você não... pode encerrar com essa frase. Se salário é pequeno, mas a felicidade tem que ser grande. É. Que ótimo. Se você não tem isso aí, você acaba ficando estressado também com o trabalho, né, Chico? Claro, mas não foi isso que estressou você, não? Não, não, não. Essa não, parte você conseguiu administrar isso aí, bem, é, essa parte eu administro tranquilo. É uma coisa que eu consigo administrar, já tenho uma experiência já, né? Com isso, com experiência praticamente com o ser humano, né? Legal. Então, eu trabalhei com vários tipos de ser humano também e
Isso aí a vida vai te ensinando, né? Cada uhum. vez que passa, você vai aprendendo um pouco mais, cara. É o que eu te falei, você sempre está aprendendo, cara. Sim. Ou aprendendo no trabalho, aprendendo no que for, você está aprendendo. O Biscuinto, eu faço votos que essa nova etapa na sua vida seja profícua e que você consiga descansar. Sim. E mergulhar para alguma. E abrir para alguma coisa mais linda. É, também, com certeza. A viu? Vida. A gente, assim. É bom se fazer coisas também diferentes. Sim, né? Com certeza. Você ir em busca de coisas diferentes. Porque também. Porque você já fez muitas coisas diferentes também, né? Já, eu já, pô. Eu trabalho. Você não nasceu um bioconstrutor, né? Isso aí veio depois, né? É. Tudo vem da necessidade, né? E como as coisas vêm, elas também vão embora, né? E outras coisas também vêm, né? Então é. Cada dia é um dia, cada história é uma história e a gente não pode parar, né? Então tem que sempre estar fazendo história diferente. Talvez até mesmo dentro da bioconstrução, não trabalhando mais em obra, mas fazendo, fazendo outras coisas, né? Dando outras assessorias. Deixando para os mais novos trabalhar aí, né? Isso aí. Ô Biscuit, posso dar um abraço a você? Ô. Obrigado, viu, Biscuit? Você é uma alma muito linda, cara. Eu aprendi muito com você. Vamos almoçar agora, né? Vamos almoçar agora, né?